espaço, assim, nos conta um pouquinho quem é a Deise, o que ela gosta, qual é, já teve algum ambiente que tu olhou e gostou, assim, o que, que na arquitetura te chama atenção, assim? Olha, eu sou muito prática, né? Eu acho que a vida me fez prática, assim, acho que em função da minha carreira. A gente, quando vai fazer um projeto, a gente fica muito em dúvida, como será que vai ficar? Vocês conseguem visualizar antes, mas nós, né, os clientes, não. Então, gostei muito dessa ideia, acho que a gente pode ter uma noção bem melhor, se é isso mesmo que a gente quer antes de executar, né? Com certeza. E me diz uma coisa, o teu ambiente será o estar da lareira. O que seria essencial para te ter uma cozinha gourmet na tua casa? Eu acho que talvez esse conceito ele deva crescer bastante, né, Marta? As pessoas estão se dando conta da dificuldade que é a gente ter saúde sem a gente prestar um pouquinho, pelo menos, atenção no que a gente come. Então a cozinha tem que ser um lugar muito agradável, né? Claro. Ainda mais uma cozinha gourmet, que supostamente a gente vai utilizar ali, os donos da casa mesmo, né? Vão utilizar mais. Então, eu acho que uma cozinha gourmet não pode faltar algum local que remeta à natureza.